Ora, vivam. Bom dia, boa tarde, boa noite, consoante nos estejam a ver em direto ou em diferido, e consoante também a zona geográfica onde estiverem. Hoje estamos num live fora do horário, não tanto do horário, mas do dia da semana habitual, que é as terças-feiras. E isto para esclarecer, porque o Abílio Carvalho, que já está aqui assim connosco, perguntava se não era na quinta, não, estava previsto para dia 18, portanto, hoje, quarta-feira. Temos também já connosco o João Maruta. Boa noite, vamos a isto. Já estão mais oito pessoas. Hoje o tema é interessante. Vamos falar sobre gamificação na educação, e para isso vamos ter um convidado que tem já bastante trabalho nesta área e com quem eu tenho tido a oportunidade de me cruzar. E que teve a simpatia de aceitar este convite. Entretanto, dar as boas-noites a quem se vai juntando a nós. Boa noite à Sandra Galante, que também nos acompanha, e obrigado por estar aqui assim connosco. Outras pessoas que nos estejam a acompanhar, já são mais de 10, quase uma dúzia. Mais um, fazemos uma dúzia. Estejam à vontade para nos deixar comentários, apresentarem-se, dizendo de onde é que nos estão a acompanhar, como é o caso do Rui Silva, que diz boa noite, gostei muito do debate de ontem e voltou hoje. Obrigado por isso. É isso, a gente está a ver se consegue incutir o bichinho nas pessoas com estes lives, para discutirmos estes temas quase diariamente. A tia Janeca também já nos está a acompanhar. Boa noite e seja bem-vinda. E dizia eu que hoje temos um convidado. E eu vou já trazê-lo aqui assim para fazer a introdução. O convidado é o Carlos Pinheiro. Boa noite, Carlos. Imagino que me estejas a ouvir já. Estou bem, Tito. Boa noite, Tito, e boa noite a todos. Eu vou fazer uma pequena apresentação do Carlos Pinheiro. É professor bibliotecário, é coordenador interconselho da rede de bibliotecas escolares, é professor bibliotecário do agrupamento de escolas Leal da Câmara, onde já tive prazer de estar uma vez e onde me encontrei com ele. Não tenho certeza se foi a primeira ou não, tenho ideia que já nos tínhamos Acho encontrado que antes. O Carlos Pinheiro também é professor de História, como dizia, coordenador interconselho da Rede de Bibliotecas Escolares do Conselho de Cascais, formador de professores na área das tecnologias educativas e das bibliotecas escolares, participa com regularidade em conferências nacionais e internacionais com comunicações no âmbito das novas tecnologias e o seu impacto no ensino e na leitura. É editor também do repositório Apps para a Educação, portanto, aplicações para a educação da rede de bibliotecas escolares, e gestor da plataforma Milo, Mild, que é o manual de instruções de literacia digital, também da rede de bibliotecas escolares. Tem vários artigos publicados em jornais e revistas sobre tecnologias educativas, leitura e bibliotecas escolares, e é presença assídua em eventos, e onde volta e meia nos vamos encontrando e nos vamos cruzando. Entretanto, já somos mais de uma dúzia, porque houve mais pessoas que se estão a juntar a nós. Boa noite a quem, entretanto, também já se juntou. Já somos cerca de 15 pessoas, com nós os dois já somos 17. E o tema que nos traz hoje, aqui sim, é um tema interessante, que é a gamificação na educação. E vamos, digamos, um pequeno resumo
que pedi ao Carlos para me fazer as vantagens, vamos ver, as vantagens da gamificação na educação têm sido demonstradas em inúmeros estudos. Comprovou-se, por exemplo, que melhoram a atenção, a motivação, o foco e o tempo de reação. Desenvolvem a capacidade de processar e avaliar uma grande quantidade de informações num curto período de tempo e têm um impacto positivo nos resultados escolares em diferentes áreas do currículo. Para além dos benefícios cognitivos, estão também amplamente comprovados os benefícios motivacionais e emocionais e o reforço de competências sociais. Iremos debater as vantagens da gamificação em contexto de educação, apontando também as suas potenciais desvantagens e demonstrar como a introdução de elementos e de dinâmicas de jogo na sala de aula pode potenciar a aprendizagem e melhorar a relação dos alunos com a escola. Acho que não podíamos ter, digamos, um melhor resumo para uma sessão que, não tenho dúvida, irá ser bastante interessante. Entretanto, junta-se também a nós a Cláudia Manata do Outeiro, que também já vai sendo regular nestas sessões. Boa noite, Cláudia, e ela dá também as boas noites a ti, Carlos. Boa noite, Cláudia. E a Nídia Fonseca também. Boa noite, Nídia, e seja bem-vinda. Oh, Carlos, eu então, para começar, eu ia-te pedir para nos dizeres o que é isto da gamificação. Bem, é um palavrão, não é? É um palavrão que nós adaptámos do inglês, do gamification. Há quem prefira a palavra portuguesa ludificação, que é uma palavra que tem mais uma origem portuguesa do que esta gamification, só que isto é como as modas, não é? Isto começou-se a designar por gamificação e acabou por ser gamificação. Uhum. E a gamificação, há várias definições do que é isto da gamificação. Há uma muito simples que eu costumo usar sempre, é do inglês, a primeira pessoa a usar este termo de gamification, e que numa frase resume essencialmente o que é isto da gamificação, que é a utilização de elementos de design do jogo em contextos de não-jogo. Há muita gente que pensa que gamificar uma atividade é transformá-la num jogo, não tem que ser necessariamente assim. Nós podemos já usar alguns elementos do jogo, algumas das dinâmicas do jogo, num contexto de não jogo, embora também muitas vezes acaba por se adaptar a um contexto de jogo. A própria gamificação acaba por se traduzir num contexto de jogo, mas originalmente a definição seria esta: utilização de elementos do design dos jogos em contexto de não jogo. E neste caso, no afocado, vamos aqui discutir hoje no contexto da educação. Sim, senhora. Ou seja, é algo que está intimamente ligado ao jogo, não é? Na medida Exatamente. Que utiliza componentes e elementos, digamos, de atividades de jogo. E qual é a importância, digamos, que o jogo tem na sociedade em geral? Olha, eu acho que o jogo... Mesmo, eu acho que é comum a todos os mamíferos, não é? Reparem, nós, quando quem tem um cachorrinho sabe que ele, quando é pequenino, ele brinca, não é? E mesmo nós associamos habitualmente a brincadeira às crianças, às idades mais jovens. Porque o jogo desempenha um papel fundamental, porque o jogo não aparece aí por acaso. O jogo aparece porque permite a aprendizagem de competências que depois vão ser importantes na vida adulta, não é? Um jovem leão brinca a caçar para depois ser capaz de caçar quando é adulto. E, curiosamente, nós, sobretudo a partir do século XIX, né, quando se generalizou os sistemas de educação, quase traçámos uma fronteira entre aquilo que era o jogo e o que era a aprendizagem. Né? A escola traçava essa fronteira. Os próprios campainhas dividiam o espaço entre aquilo que era a aprendizagem e aquilo que era o jogo no intervalo. E, portanto, quase que se estabeleceu um antagonismo entre, por um lado, aprende-se, por outro lado, joga-se, quando nós podíamos usar também o jogo para a aprendizagem. Porque o jogo, mesmo não só nas crianças, mesmo na vida adulta, desempenha um papel fundamental. Aliás, a idade média dos jogadores de videojogos, estou a falar de videojogos, é de 30 anos. E hoje a atividade de jogar é transversal a todas as idades e não apenas aos mais jovens. Isto prende-se com algo que também é inerente ao ser humano, que é a questão das emoções. Se nós pudéssemos
tivéssemos que usar apenas uma palavra para definir o jogo, acho que a palavra mais correta era emoção. Há, aliás, um fotógrafo norte-americano que fez uma exposição engraçadíssima em Nova Iorque com retratos de pessoas com as expressões que elas fazem a jogar videojogos. E são expressões de uma riqueza enormíssima. Então, dificilmente nós conseguimos imaginar outra atividade humana que desperta uma vaga tão grande de emoções, desde o medo, desde a raiva, a frustração, o alívio, mas também a apreciação estética, o sentimento de dever cumprido, a realização de algo, uma vasta conjunto de emoções, nem todas positivas, obviamente, mas que há poucas atividades humanas que consigam reunir um vasto leque de emoções como a atividade do jogo. Isto tem a ver com algo que se passa no nosso cérebro, que é a questão da dopamina, não é? A dopamina é responsável no nosso cérebro pela atenção, pelo foco, e a principal atividade que produz dopamina no nosso cérebro é a atividade do jogo. É por isso que também o jogo, um dos malefícios do jogo é as pessoas ficarem viciadas no jogo, e que elas não ficam viciadas no jogo, elas ficam viciadas nessa produção de dopamina, porque o cérebro pede sempre algo que esteja a produzir essa dopamina, e daí que essa falta de controle sobre o uso da dopamina conduz a essas dependências no jogo. Sim, senhor. Entretanto, outras pessoas vão-se juntando, já somos mais de 20, Maria José Pereira também já está connosco, é uma tua colega do Norte. Boa noite, Maria José, prazer em tê-la aqui assim connosco. Temos também o Alfredo Tigolo, que é também um utilizador desta plataforma que nós estamos a usar aqui, que veio também dar uma espreitadela. Good evening and welcome, Alfredo. Não tenho a certeza se o Alfredo entende português. A Rosa Nunes também já se juntou a nós, atrasada, mas sempre a tempo que acabámos mesmo de começar. E na sequência do que tu dizias, eu às vezes fico com a sensação que as pessoas têm ideia que o jogo e o divertimento é coisa de crianças e de jovens, e que nós, à medida que nos tornamos adultos, vamos desaprendendo de jogar e de brincar, e tornamos-nos uns chatos porque temos horários específicos e períodos específicos para jogar e para brincar e para nos divertirmos. E muitas vezes isso faz com que haja muitas coisas que nos passem ao lado. E qual é, e essa era a questão a seguir, quais são, digamos, os benefícios do jogo? O que é que a gente tem a ganhar em jogar? Nessa tua introdução que fizeste, já estavam aí algumas dessas vantagens da utilização do jogo. E começamos precisamente por aquelas que tu enumeravas logo no início, aquelas vantagens cognitivas, a questão tem a ver com a própria produção da dopamina, que melhora a atenção, o foco, o tempo de reação. E há também algo muito importante, e que cada vez mais neste mundo em que vivemos é importante, que é o jogo fornece um sistema de regras complexo. É difícil para as crianças hoje interiorizarem regras e conseguirem memorizar regras e seguir regras. E o jogo fornece esse sistema de regras complexas que eles têm que cumprir, não é? Porque o jogo vive num conjunto de regras. Mas também as vantagens emocionais, como eu disse há pouco, o jogo é emoção. Jogar jogos, videojogos, eles invocam uma grande gama de experiências emocionais positivas. E também há estudos que demonstram que podem ajudar a desenvolver mecanismos de controle das emoções. Mesmo em casos em que há um distúrbio emocional qualquer, o jogo... É claro que um jogo adaptado, esse tipo de estudo, pode ajudar a controlar as emoções. E também as vantagens sociais. Muitos dos jogos que hoje os jovens, os menos jovens, jogam são em regime de co-playing ou de multiplayer e, portanto, permitem aos jogadores assumir novas identidades e papéis e jogarem em grupo, né? Permite desenvolver essas competências sociais. E, finalmente, algo que é muito importante para a educação, que são as vantagens emocionais, as vantagens motivacionais. Portanto, elas reforçam e mantêm a motivação. Aliás, a principal vantagem, depois iremos falar talvez disso, na questão da gamificação,
é a questão da motivação. A maior parte das experiências de gamificação tem a ver com aumentar a motivação dos alunos. E, portanto, e o jogo em si é um fator de motivação para a aprendizagem. Isto é evidente para qualquer educador, sabe que se falar no jogo em sala de aula, a motivação aumenta imediatamente. Exato. E o desejo de aprender às tantas também, não é? Exatamente, sim. Essa vontade de querer aprender, sim, exatamente. Entretanto, o Abílio Carvalho diz: a gamificação acaba por utilizar a gula humana presente em crianças e adultos com a perspectiva do prémio, o prazer de vencer. Ainda bem que existe o aproveitamento dessa boa apetência, essa prática existe no ensino em Portugal já, ou seja, já há professores em Portugal a usarem estratégias de gamificação? Ah, com certeza, sim. E há muito tempo, depois poderemos falar de alguns exemplos, mas eu acho que de uma forma geral, eu comecei a dar aulas há mais de 25 anos, e numa altura em que não havia computadores, nem havia videojogos, era que se parecesse, e eu já usava a dinâmica do jogo em sala de aula, todos os, uma vez por período pelo menos, a professor de história, eu organizava um concurso. Então, era um concurso de perguntas, sobre um determinado tema, em que havia perguntas, havia respostas, e aquele que acertasse mais recebia um prémio. Porque isto é uma estratégia de jogo. E quase todos os anos, aliás, eu usei isto porque já também o tinha usado comigo, quando eu era aluno. Eu lembro que o professor português chamava-lhe as sabatinas, e era uma espécie de festival de perguntas sobre português que nós fazíamos e que tinha sempre prémios associados àqueles que respondessem mais perguntas. Portanto, eu acho que mesmo não só em Portugal, mas em qualquer parte do mundo, as pessoas sabem que, muitas vezes, nem eu designando, nem sabendo que estão a usar uma estratégia de gamificação, mas que habitualmente usam nas suas aulas. Aliás, se nós formos ver o próprio sistema de ensino, em Portugal, em qualquer parte do mundo, é uma plataforma gamificada, isto é, os alunos têm missões, as suas missões são aprender algo, têm tarefas para cumprir, que é fazer testes, têm níveis, não é? Eles atingem determinado nível, têm medalhas, têm certificados, não é? Todos os elementos que nós habitualmente associamos a um projeto, a uma estratégia de gamificação, eles estão presentes no sistema de ensino, só que funciona mal, está mal desenhado, sobretudo tendo em conta aquilo que é a sociedade atual, é uma atividade gamificada, mas mal desenhada, e que, por isso, muitos alunos, a escola pouco lhes diz, ou diz-lhes muito pouco. As tantas que foi desenhada para o século XIX, não é? Exatamente, sim, aí funcionaria, não é? Exato. Hoje, no passar de ano, pouco diz, não é? Se calhar dizes mais se assim, um outro prémio associado, por exemplo, uma entrada para o Comic Con ou qualquer coisa assim. Exatamente. Entretanto, também o Daniel Alexandre também já se juntou a nós. Boa noite, Daniel, bem-vindo. E já somos quase 25, portanto as pessoas vão chegando e vão se interessando. Vimos então, digamos, da parte positiva, não é? Mas isto é como tudo, não é? Tem aspectos positivos e negativos. Eu não diria quais são os malefícios, mas digamos quais são as desvantagens que podem resultar do jogo. Há mesmo alguns malefícios que, aliás, o ano passado a Organização Mundial de Saúde introduziu na lista de doenças o distúrbio dos videojogos. E estes malefícios têm sobretudo a ver com uma questão, que é a falta de controlo sobre o tempo de uso. Isto é, quando o nosso cérebro se torna viciado na produção de dopamina. E isso, pois, traz algumas desvantagens. Por exemplo, o escapismo social, em que o jovem se isola e apenas joga, e os seus amigos são todos virtuais, e os seus amigos são apenas aqueles com quem ele convive no espaço virtual do jogo. Ou a obesidade, porque habitualmente os videojogos não envolvem exercício físico, ela está muito tempo parado e descura um pouco o exercício físico. O cansaço mental e visual, uma vez que muito tempo à frente do ecrã e sem tipo de atividade, e também estados depressivos um pouco decorrentes de todas as outras consequências negativas. Na escola, eu vejo mais na escola algumas dificuldades de implementação, não da gamificação, mas falando dos jogos, não é? Porque muitas vezes estas dificuldades de implementação
e sobretudo no caso português, é a dificuldade em encontrar, por exemplo, jogos que abranjam tópicos dos programas curriculares. Portanto, nós ficamos às vezes, e aliás, alguns exemplos que eu aqui trago são exemplos, mas escassos exemplos, não é, de jogos em que nós podemos tirar um partido pedagógico enorme para diferentes disciplinas, mas são raros esses casos. Okay. Outra questão, outra dificuldade, é a baixa tolerância da comunidade aos jogos. Não é? Nós falamos em jogos numa escola e pensamos, isto é uma brincadeira e os alunos vão aprender. Mas foram para a escola e para aprender, não foi para andar a jogar. O ato de jogar ainda é percebido como uma atividade pouco séria. Também os recursos materiais e técnicos das escolas não são suficientes, porque eu, por exemplo, a minha escola é talvez um exemplo raro, que tem uma consola de jogos, mas tem apenas um. E mesmo se nós, em vez de usarmos jogos de consolas, usarmos jogos de computador, nós sabemos como é o parque informático atual das escolas. Portanto, não há recursos materiais nem técnicos nas escolas que permitam suportar este modelo de aprendizagem. Também muitos dos jogos, mesmo aqueles que terão alguma potencialidade educativa, têm pouca relevância para o currículo. O currículo vai muito para além daquilo que nós podemos mudar com o videojogo, até porque este é também um problema apontado, a extensão dos currículos portugueses. Não é? Muitas vezes também a falta de precisão científica dos conteúdos. Falta de precisão científica. Há muitos jogos, por exemplo, de história, em que os autores dos jogos privilegiam outros aspectos que não a precisão científica. Né? Privilegiam a jogabilidade, a emoção, o mistério. Não é esse rigor histórico, embora alguns há exceções, mas a maior parte não é sobre a principal prioridade, não é o rigor histórico. Outro problema é também a nossa forma como o nosso sistema de ensino está organizado em tempos muito, embora agora com a flexibilização curricular alguma coisa está a mudar nesta área, mas nós temos aulinhas de 45 ou de 50 minutos e depois, passado esses 45 ou 50 minutos, temos uma aula, temos português, a seguir vamos ter matemática e a seguir vamos ter educação física. Portanto, isto não é compatível com a duração dos jogos. Né? Se eu quiser, por exemplo, usar um jogo sobre o Antigo Egito, tem que o aluno, para percorrer o jogo, precisa de 2 ou 3 horas, é incompatível. Ou então ele está numa fase decisiva do jogo e toca a campainha. E ele terá que ir para outra disciplina. Carlos, aí é daquelas áreas em que os alunos de boa vontade continuam o jogo em casa, não é? Pode, sim. Trabalham em casa aí, se tiverem acesso a essas ferramentas, isso também é verdade, isso também é verdade. Outra questão é também algum receio pela parte dos professores, da maior parte dos professores, desenvolverem atividades que envolvam competências que sejam possuem, não é? Não há muitos jogadores que dominem este mundo dos videojogos, que sejam jogadores, e, portanto, os polos a uma atividade que não dominam, cria também alguma dificuldade na sala de aula. Ok. Entretanto, não sei se concluíste relativamente às desvantagens. Sim. Às dificuldades, sim, sim. Sim. Entretanto, o Anderson Gouveia pergunta, dá-nos as boas noites, boa noite Anderson, bem-vindo, também esteve connosco ontem. Podemos dizer que a gamificação seria o jogo do bem? Bom, teremos primeiro definir o que é o bem, não é? Mas a gamificação também pode ser mal usada, não é? E aliás, estas dificuldades que eu aponto para o jogo, não é, também podem, aliás, a gamificação muitas vezes é mal usada. Ela produz resultados imediatos e depois ficam por ali esses resultados porque falta dar o passo a seguir. Portanto, a gamificação, o que vem tornar é mais fácil ultrapassar destas dificuldades, não é? Estas dificuldades que eu enumerei, que têm a ver com a organização da escola, porque a gamificação adapta-se àquilo que é o dia-a-dia das escolas, muito facilmente se adapta. Um jogo já não é a mesma coisa. Ok. Outra pergunta também, que não é bem uma pergunta, digamos, acaba por ser uma resposta à questão que o Abílio Carvalho há pouco colocava, vem da Rosa Nunes, que diz: há projetos que incentivam o uso de tablets e com eles programas que abrangem jogos no primeiro ciclo e no ensino pré-escolar. Portanto, confirmo um bocadinho, ao fim e ao cabo, aquilo que tinhas referido há pouco em resposta
ao Abílio Carvalho. Agora diz-me uma coisa, a gente ouve falar de, ok, jogos, videojogos, gamificação, já ouvimos falar também de jogos sérios ou serious games. Que diferenças é que há, digamos, entre estes tipos diferentes de jogo? Quando falamos de videojogos, habitualmente nós falamos dos videojogos de entretenimento, não é? Aqueles que nós encontramos nas lojas, que há versões para consolas, para computadores, e que são hoje a principal indústria cultural do mundo. O negócio dos videojogos já ultrapassou a música, já ultrapassou o cinema. Hoje, muito facilmente, um destes videojogos de cartaz, um dos mais conhecidos, ultrapassa de longe qualquer superprodução de Hollywood. Portanto, são milhões, há um jogo que custou quase 500 milhões de dólares a ser feito, com equipas vastíssimas que deixam muito atrás qualquer stage do cinema. Mas com um retorno enorme, um retorno, às vezes, no cinema, quando se fala, a primeira semana permitiu ter receitas que cobriram os custos de produção do filme. Nos videojogos, habitualmente, é um ou dois dias. Nesses videojogos, maior cartaz, ao fim de um ou dois dias, cobrem os custos de produção. Estamos a falar de centenas de milhões de dólares. Uhum. Veja-se, por exemplo, o caso das próximas Olimpíadas de Tóquio, que vão ter pela primeira vez modalidade de videojogos. Portanto, por enquanto, apenas limitadas a videojogos desportivos. Mas hoje, aliás, um dos principais sites de visionamento de vídeos, que já está quase a atingir audiências semelhantes à do YouTube, é um site que apenas transmite videojogos. E que foi um site comprado pela Amazon por um negócio multimilionário. Sim, exatamente. Uhum. Que é, quase ninguém conhece, não é fora do universo dos videojogos, é pouco conhecido, mas que gera receitas, publicidade estrondosas, quase a aproximar-se já do YouTube. E há esta figura de jogadores profissionais, há jogadores profissionais de videojogos, há torneios de videojogos onde o prize money são mais de $1 milhão, de quem ganha. Recentemente houve um caso desse que foi notícia, não é? Exatamente. Se não estou a erro, com o Fortnite, não é? Exatamente, sim, com o Fortnite. O prémio foi assim, maior, inclusive, que o prémio do Wimbledon, não é? Do fim. Exatamente. Do e com audiências, aliás, as audiências de uma final não foi desse, agora não me recordo qual é que foi, mas são desses jogos de multiplayer que se joga online. As audiências do jogo foram superiores à do Super Bowl americano. Em termos globais, no mundo inteiro, as audiências foram superiores. E é um desporto já reconhecido, vai ser já a modalidade de exibição olímpica em Tóquio. Isso é que é novidade, eu não sabia. És capaz de desenvolver um bocadinho? Vai ser esporte? Vai ser modalidade olímpica? Vai ser modalidade olímpica em alguns desportos. Eu não estou certo quais são jogos desportivos apenas, tipo o basquetebol. Eles estão um pouco reticentes, mesmo nos desportos, com os desportos de luta. Há muitos jogos de luta com desportos de luta. Então, eles querem um pouco evitar esta associação, e que é errada, não é, de associar comportamentos violentos ao uso de jogos violentos, mas vai ser modalidade de exibição nos Jogos Olímpicos de Tóquio, os videojogos, sim. Interessante, não sabia. Uhum. Ou seja, dá para percebermos, eu interrompi-te, mas ao fim e ao cabo estavas a falar, digamos, da importância que a indústria tem no âmbito das indústrias culturais no geral, não é? Sim, é a principal indústria cultural hoje. E uma das principais indústrias do mundo, penso que só abaixo da indústria de armamento e de muito poucas indústrias que está abaixo, porque movimenta um negócio de milhões. Depois, estamos a falar dos videojogos, e a diferença entre videojogos e a gamificação e os jogos sérios, não é? Hoje, os Serious Games são jogos que foram criados com objetivos educativos, não é? São jogos com uma finalidade educativa, foram concebidos para ensinar um tema qualquer do currículo, portanto, habitualmente têm uma ligação ao currículo. Só que, como os orçamentos não se comparam, habitualmente são organizações não governamentais ou universidades que promovem este tipo de videojogos e que, eu conheço alguns exemplos, mas são um pouco atrativos para o jogo. Eles têm, realmente é um videojogo, mas
a dinâmica do jogo é completamente diferente do que eu vim ao jogo de entretenimento. E depois então temos a gamificação. A gamificação vai buscar um bocadinho daquilo que é alguns dos fatores dos videojogos para tornar uma tarefa que pode não ser educativa, não é? Para tornar uma tarefa mais atrativa, sobretudo mais motivadora. É a questão da motivação, é a principal estratégia usada para implementar a gamificação. Tu estavas a falar, pode não ser só na educação, porque de facto, ainda hoje ou anteontem estava a ler uma notícia sobre estratégias de gamificação nas empresas. Se nós formos segmentar o mercado da gamificação, a educação andará à volta dos 4% do mercado global de gamificação e as empresas são de longe o principal mercado, à volta de 20%. Portanto, 20% do mercado de gamificação é o mercado empresarial. E a educação é um pequeno nicho. Todos nós já fomos alvo desta estratégia, por exemplo, com os cartões das grandes superfícies, não é? Certo. Os cartões de superfícies comerciais, de supermercados, ou os cartõezinhos que a gente tem que juntar, exatamente, na caderneta. Fidelização do cliente, não é? A questão das milhas, do cartão de milhas pelas companhias aéreas, que existe há décadas, portanto, é tudo uma estratégia de gamificação. Um outro setor em franco crescimento é o setor do ócio e do lazer, onde há imensas atividades. Uma é muito conhecida, que é o geocaching. Penso que muitos dos que gostarão de ouvir conhecerão o geocaching. Exato. Que é uma atividade também muito praticada pelos jovens e que é também uma estratégia de gamificação, portanto, aquilo é um jogo. Ou, por exemplo, o cartão do metro de Londres, uhum, pode ter aquele cartãozinho azul, que também tem uma estratégia de gamificação associada. As pessoas podem ir a determinados sítios e vão ganhando pontos que podem depois ser convertidos em prémios, em merchandising, ou então em entradas em algumas atrações de Londres. Na formação contínua também, fora da educação, na educação ainda há muito poucos exemplos, mas fora da educação, por exemplo, nas empresas, habitualmente usa a estratégia de gamificação. Todas as grandes empresas hoje, a formação que eles fazem é em plataformas gamificadas. Há uma outra área que é bem interessante, e há muitos exemplos também, cada vez mais, que são desafios de impacto social, seja para conseguir o envolvimento de pessoas em determinados desafios. Eu lembro-me que há um exemplo bem interessante que é na Suécia, eu li há pouco sobre ele, chama-se The Speed Camera Lottery, a loteria da câmara de velocidade, que é um radar de velocidade, daqueles radares em que mostram a velocidade a que o carro circula. E aquilo foi colocado numa rua de Estocolmo, onde havia problemas de atropelamentos e de excesso de velocidade. Então, aquilo tem uma câmara que mostra a velocidade a que circula. E se o condutor passar abaixo da velocidade máxima permitida, é gerado um número de loteria. Portanto, ele habilita-se a uma loteria. E se ele ultrapassar a velocidade, recebe uma multa. A multa é automática. E, portanto, a loteria é financiada com o dinheiro das multas. Portanto, os prevaricadores financiam aqueles que depois vão vencer a loteria. Exato. E eles conseguiram diminuir em 40% a velocidade média nessa via. Portanto, com uma coisa muito simples, não é? Que não teve custo nenhum, a não ser o custo do equipamento, porque a loteria é financiada com as multas que os ultrapassam a velocidade. Portanto, vê-se aqui com uma imaginação, a gamificação pode ser usada para resolver um problema social. E depois temos a questão da educação, né? Que é também uma das áreas onde está a crescer mais. Mesmo a nível internacional, é uma das áreas de mais forte crescimento, é a educação com a gamificação. Sim, senhor. Entretanto, o Rui Silva comenta, eu acho que devia ser implementado logo o uso do computador desde a tenra idade, 6, 7 anos, com recurso à gamificação, usando jogos simples de alfabetização. Depois, mais tarde, por volta dos 10, 12 anos, passar para jogos que puxam pela cabeça, isto entre aspas. Por exemplo, há já jogos de xadrez online, seria uma ótima forma de ensinar as crianças a desenvolverem
capacidades cognitivas. Oferece-te algum comentário? Sim, isso já está a ser feito há um programa da DGE, da programação no primeiro ciclo, em que a programação é ensinada com esta perspectiva lúdica. E, aliás, eles a plataforma que usam para, a ferramenta que usam para ensinar a programação é o Scratch, que permite muitos de nós construir videojogos. Pronto, muitas das atividades que as crianças fazem logo no primeiro ciclo é a construção do videojogo. Aliás, um dos exemplos do meu agrupamento de gamificação tem a ver precisamente com a utilização dos secretos para a construção de um videojogo. Okay. O Abílio Carvalho diz: qual é o tipo e características de videojogos que hoje estão a ser utilizados no ensino em Portugal? Não há assim tantos como isso. Há o exemplo, aquele exemplo que é mais apontado, que é o Minecraft. O Minecraft tem sido um expoente máximo de um videojogo comercial e que tem inúmeras potencialidades educativas. E realmente é fantástico o jogo. É um dos jogos que nós temos na biblioteca da minha escola. E permite, desde a matemática, geometria, química, geografia, literatura, história, aquilo tem... É um jogo mesmo muito bom, que sem perder aquelas características que tornam um videojogo apelativo, não é? Tem imensas potencialidades pedagógicas e poucos defeitos lhe podemos apontar. Uhum. Há um outro exemplo que eu costumo também dar, que é um videojogo comercial, e é de uma série de videojogos que muitos conhecerão, que já vai para aí na sua sétima ou oitava versão, que é o Assassin's Creed. Esse era o que me ocorria. Sim. E o Assassin's Creed, que... O próprio título assusta, não é? Exato. Não é? Pois, o próprio título assusta, mas que tem uma potencialidade... Aliás, todos eles, praticamente todos eles, se desenrolam num contexto histórico. Mas o exemplo que eu costumo apontar não é o último, é o penúltimo, é o que saiu há 2 anos, é o Origins, que se passa no Antigo Egito. Exato. E que aquilo foi tão bem feito, aliás, eles contrataram diferentes personalidades históricas, especialistas da história, historiadores do Antigo Egito, para... darem a sua validade científica aos conteúdos do jogo. Ele está impecável em termos históricos, não se lhe pode apontar nada. Uhum. E, sobretudo, em Inglaterra, muitos professores de história começaram a usar o jogo na sala de aula. E foi tão grande o sucesso que eles, alguns meses depois de terem lançado o jogo comercialmente, a Ubisoft, que é a empresa produtora do videojogo, ele apresentou um novo modo de acesso ao jogo, que é gratuito, portanto é uma espécie de atualização gratuita para quem comprou o jogo, em que transforma o jogo numa ferramenta absolutamente educacional. Portanto, ele retira os elementos do jogo e transforma todos aqueles cenários numa espécie de museu virtual do Antigo Egito, em que, por exemplo, nós podemos entrar dentro das pirâmides, podemos abrir os túmulos das pirâmides, podemos ir ao farol de Alexandria, misturar os ingredientes com que se acendia o fogo que iluminava o farol de Alexandria. Podemos proceder a uma mumificação com todo o processo de abrir o corpo, retirar os órgãos, guardar os órgãos nos vasos canópicos, ir selecionar todo o natrão, o sal que era usado para fazer a mumificação. Podemos ir produzir o linho para depois fazer as ligaduras em que se envolvia a múmia. E tem mais de 40 cenários deste tipo em que um jovem ou uma criança aprende mais sobre o Antigo Egito do que estar a ouvir, ou habitualmente são 6 aulas que nós temos programadas no 7º ano para o Antigo Egito, e que é uma ferramenta educacional fantástica. Agora, não há muitos exemplos destes, obviamente. O que há muitos videojogos que têm elementos pedagógicos importantes e que nós podemos aproveitar. Agora, no caso destes, quase podemos aproveitar tudo. Uhum. O caso do Assassin's Creed recorda-me também agora recentemente quando foi o incêndio da Notre-Dame de Paris. Exatamente, sim. Em que foi focado o levantamento rigoroso que a Ubisoft tinha feito de toda a catedral, não é? E que disponibilizou, no sentido, se for necessário, para a reconstrução, que está tudo muito detalhado, não é?
Exatamente, aliás, há um. Encontra-se o vídeo no YouTube. A melhor reconstrução da Lisboa pré-Pombalina foi feita pela Ubisoft numa cena do jogo, de uma, já não sei qual é que é a versão do jogo, que se passa, uma cena passa-se em Lisboa no momento em que está a acontecer o terremoto. Portanto, vê-se os edifícios a ser construídos. Aliás, a missão nesse jogo é escapar ao terremoto. O incêndio e o tsunami ao mesmo tempo. Mas a reconstrução de toda a Lisboa pré-Pombalina, a mais bem feita, foi feita pela Ubisoft, que é uma empresa estrangeira e não portuguesa. E que é um recurso extraordinário. Esse pequeno vídeo está disponível no YouTube para nós podermos explicar aos alunos como é que era a Lisboa antes do terremoto. Sim, senhor. Entretanto, o Rui Silva diz-nos que, eu mesmo lembro-me que aos 10 anos em França, o professor punha um jogo no computador dele e nós tínhamos de jogar cada um no seu. Foi assim que eu apanhei o bichinho da informática, ou seja, o jogo também serve para as pessoas adquirirem competências e curiosidades para explorarem outros campos também, não é? Exatamente, exatamente, claro que sim. Eu acho que já abordámos as questões que tínhamos falado, ou seja, a importância dos videojogos no contexto das indústrias culturais, e exemplos de videojogos com potencialidades educativas. Pronto, estes que acabei de referir. Estávamos agora a falar, não é? Minecraft, ou assim. Minecraft é o exemplo mais apontado, mas também este, o Assassin's Creed. E jogos também, jogos de simulação, habitualmente os jogos de simulação, seja, por exemplo, jogos de simulação de voo. Eu tenho um muito engraçado que é sobre a simulação de uma quinta. A minha escola é no meio urbano, em que a maior parte dos jovens nunca contactou nem com animais de quinta, nem como é que se produz o arroz, como é que se produz o trigo, como é que se faz a colheita, tem que se armazenar, tem que se contratar X horas, tem que se ter... programar quanto combustível é preciso para o trator para recolher a colheita daquele campo, para esses jogos de simulação, que embora não tenham uma relação direta com o currículo, contribuem para aprendizagens importantes, como a aprendizagem de fazer contas, não é? De programar, de estabelecer um plano, de saber como é que são cultivadas aquilo que depois nos aparece na mesa. Exato. Que os ovos não nascem em caixas, não é? Exatamente. Eu, a esse nível, a experiência que tive, o contacto que tive com a gamificação, foi aquele que eu te enviei relacionado com o Mathletics, ou seja, digamos, o atletismo das matemáticas, da matemática, não é? Eu recordo-me, aqui há uns anos atrás, talvez em 2010, ter ido a um colégio em Alfragide, onde os miúdos, e estamos a falar, portanto, de um colégio, uma escola de primeiro ciclo, depois também com segundo ciclo, onde os miúdos utilizavam essa plataforma, que era, basicamente era um jogo, e permitia os miúdos fazerem exercícios de matemática nessa plataforma e em competição com os seus colegas de turma. E essa plataforma atribuía, pronto, os resultados, pontuações, e as pessoas iam somando, os alunos iam somando pontuações, portanto, depois criavam um ranking, uma tabela classificativa, onde eles se comparavam, obviamente, com os seus colegas de turma, mas depois também faziam uma competição entre turmas, ou seja, podia-se comparar as classificações da turma A com as da turma B, e isso criava, digamos, um sentimento de competição entre primeiro dentro de cada turma, depois entre as turmas e no contexto todo da escola. Essa plataforma desenvolve as coisas até ao nível do país e em termos mundiais, portanto... Às vezes chegava-se a pontos em que os miúdos queriam, ao final do dia, saber as classificações para saber como é que estavam comparados com outras escolas noutros países nessas tabelas globais. Portanto, muitas vezes a criação desse espírito competitivo e onde também, digamos, a atribuição de medalhas, badges e coisas assim nesse género, são, digamos, objetivos intermédios antes de se atingir, digamos,
os objetivos grandes, não é? Tens conhecimento, assim, de outras plataformas a esse nível? Sim, não, eu o exemplo mais apontado de maior sucesso da gamificação a nível mundial, aquele que conheço com maior sucesso, é uma experiência nos Estados Unidos de um Institute of Play, que é uma organização educativa, e que agora neste momento já tem, penso, 5 escolas em todos os Estados Unidos, mas aqui me começou por uma escola em Nova York chamada Quest to Learn, portanto, a própria escola não tem o nome, designação de uma escola, mas que aquilo, portanto, o projeto foi adaptado a uma escola que nós poderíamos, que era uma escola equivalente aqui às nossas TAPE, portanto, os Territórios Educativos de Intervenção Prioritária, portanto, num contexto em que mais de 70% dos alunos eram de origem não americana, portanto, eram hispânicos, eram negros, era uma escola com inúmeros problemas de acessibilidade, cerca de 30% dos alunos abandonavam antes de concluir a escolaridade obrigatória, e que aquilo foi completamente virado de pantano, essa escola. Portanto, a escola deixou de ter os currículos tradicionais, deixou de ter disciplinas, deixou de ter horários, e tudo foi feito com base na gamificação. Os alunos, em vez de terem turmas, têm tribos, em vez de terem disciplinas, têm missões, e os resultados foram extraordinários. Hoje a escola tem uma lista de espera enormíssima de alunos que querem ir para essa escola. Eles ganharam 3 anos seguidos das Olimpíadas da Matemática, aumentaram na área das ciências, aumentaram 56% os resultados, e na área das letras aumentaram 43% os resultados. E 94% dos pais diz que não admitiria ter o seu filho numa outra escola, de modo que os exemplos multiplicaram-se. Uma coisa importante é que a maior parte da estratégia nesta escola não depende da tecnologia. Nós estamos a falar muito de videojogos, de gamificação, associamos muito agora às novas tecnologias, tecnologias móveis, mas nós podemos adotar uma estratégia de gamificação sem usar a tecnologia. Muito destes jogos que eles fazem são jogos de tabuleiro. Mas, por exemplo, há um exemplo, a disciplina de biologia no nono ano, que nós aqui temos no nono ano, como é que funciona nessa escola? Nessa escola, os alunos assumem, é um role-playing game. Portanto, eles assumem o papel de trabalhadores de uma empresa de biotecnologia, e o seu trabalho nessa empresa é clonar dinossauros. E, além de clonar dinossauros, tem também criar ecossistemas estáveis para eles. Portanto, eles, ao desempenhar este papel, estão a aprender não apenas biologia, como biotecnologia, como genética, como ecologia. Portanto, não há aquelas disciplinas tradicionais assim. Esta estratégia, não é? Que leva isto a um golpe. É uma simulação, ao fim e ao cabo, não é? Sim. E que, com resultados extraordinários. Os resultados são absolutamente avassaladores. Não conheço outros exemplos em que toda a escola se tenha organizado à volta de uma estratégia de gamificação. Agora, sim, há muitas escolas que, eu falo da minha escola, não é, que têm projetos de gamificação. Os projetos, habitualmente, que são ou projetos na área da cidadania ou projetos na área extracurricular. Ainda é muito difícil que estes projetos, sobretudo os que envolvem diferentes disciplinas, conseguir que eles se encaixem dentro da área curricular. Então, habitualmente são projetos extracurriculares. Eu posso falar daqueles que eu acompanhei na minha escola. Nós começámos isto, um projeto aquele que nós temos há mais tempo, começou já, ora, isto penso que terá começado talvez 2014, 2015 ou 2015-2016, e que foi para a resposta a um problema que nós tínhamos na escola. Nós tínhamos nesse ano a nossa escola, eu estava ainda na escola básica de segundo e terceiro ciclo, e nós no final do ano letivo tivemos no sexto ano 30% de retenções, portanto 30% dos alunos ficaram retidos no sexto ano. Aquilo foi um problema que se foi acumulando, né? O ano atingiu-se aqui esse número extraordinário de 30%, e nós temos que fazer alguma coisa para resolver isso. E uma das propostas que eu fiz ao Conselho Pedagógico foi adotar uma estratégia de gamificação para as duas disciplinas que mais contribuíam para este sucesso, que era o português e a matemática. Portanto, iniciámos um projeto juntamente com a biblioteca, era o professor bibliotecário, reunia uma equipa de professores de português e de matemática que trabalharam durante um ano inteiro comigo. Envolvemos todas as turmas da escola
neste projeto, portanto, eram 6 turmas nesse ano, e o que é que acontecia? Era, nós criámos uma estratégia com conteúdos, com jogos que fomos criando com base em conteúdos de português e de matemática do sexto ano, e depois desenhámos todo o curso do jogo, havia 8 etapas, havia aqueles elementos todos que caracterizam a gamificação, um sistema de pontos, um sistema de tabelas classificativas, um sistema de medalhas, não é? Eles à medida que iam progredindo de nível, iam ganhando uma medalha, e depois havia obviamente um prémio final, que era um prémio bem, bem apetecido, e os alunos podiam competir entre eles, não é? Havia uma tabela classificativa com 140 alunos, não é? Todos. E havia depois uma tabela classificativa para as turmas, portanto, depois a própria dinâmica do jogo permitia que as turmas competissem também umas com as outras. Nós também associámos alguns conteúdos de cidadania ao jogo, nomeadamente no facto de, por exemplo, se os alunos conseguissem, a própria turma conseguisse que os alunos mais fracos recuperassem, ela recebia pontos de bónus. E havia também, obviamente, penalizações. Por exemplo, se o aluno faltava, uma falta não justificada, uma falta disciplinar, envolvia a perda de pontos. Foi um projeto duríssimo, foi um trabalho, sobretudo neste primeiro ano, foi um trabalho duríssimo, mas com resultados extraordinários que nós conseguimos no final do ano. Obviamente que não foi a única estratégia, esta foi a mais importante, mas obviamente outras estratégias, mas passámos de 30% para 0%. Portanto, nesse ano, esse primeiro ano do projeto, não houve nenhum aluno no sexto ano que tivesse ficado retido. E tu não tens isso escrito num artigo? Não tive ainda tempo de escrever isso, porque nós depois continuei o projeto ainda durante mais 3 anos, ela agora ainda continua, o projeto mantém-se, obviamente é um dos projetos de maior sucesso na escola. Agora, o que nos surpreendeu mais no projeto foi o facto de nós depois fizemos um estudo, no final inquirimos todos os docentes envolvidos, todos os alunos envolvidos e os encarregados de educação das turmas envolvidas também inquirimos. Mas o que mais nos surpreendeu foi o facto de todos os alunos, penso que anda à volta de 98% dos alunos gostaram muito ou muitíssimo de participar. E gostaram muito ou muitíssimo de participar os 25 primeiros, que tiveram prémios muito bons, mas também o que ficam em 130, 135, até o 140. Então, mesmo esses que tiveram um desempenho menos bom, né, que ficaram no fim da tabela classificativa, mesmo esses gostaram de participar no jogo. E tanto é que a escola continua a investir com o seu crédito horário para esses docentes continuarem a produzir. Eu já não estou agora passei para a escola secundária, já não estou com o projeto, mas o projeto continua. Tivemos depois, mais no ano seguinte, tivemos mais um projeto bem interessante também, que era para o segundo ciclo. Portanto, agora neste momento eu estava com o quinto e com o sexto ano, no segundo ciclo, e nós para o terceiro ciclo tínhamos, era um pouco diferente, tinha a ver com as metas de educação literária do português do terceiro ciclo, portanto, que é um conjunto de obras que os alunos deverão ler, e nós era com base nessas obras, fazíamos um pequeno jogo, que eles iam fazer esse jogo à biblioteca. E além de eles terem um prémio, no final do ano, aquele que tivesse mais pontos, fosse somando mais pontos nas diferentes etapas do jogo, ele tinha um prémio, mas também aquele que semanalmente que se classificava melhor, ganhava tempo extra para jogar na PlayStation. Nós só tínhamos uma PlayStation. Limitávamos 45 minutos o jogo na PlayStation, portanto. Mas os que viciam em cada turma tinham mais 45 minutos de jogo na PlayStation. É um pouco também... É um incentivo. E tivemos também depois um projeto, também no ano seguinte, penso que em 16, 17... Que é um projeto Game Learning, não sei se já ouviste falar, é um projeto que nós tivemos com a Universidade Lusófona, era um parceiro da Universidade Lusófona, a Universidade de Aveiro e a Universidade de Austin, no Texas, e que visava a criação de videojogos, portanto, não era jogar videojogos, mas sim a criação de videojogos. Portanto, nós tivemos um técnico, um docente da Universidade Lusófona, que trabalhou durante um ano inteiro, durante 45 minutos com uma turma, para a criação de um videojogo sobre, e esta área interessa sobretudo, sobre segurança digital. Sobre identidade digital e segurança digital, portanto, a temática do jogo era esse, e eles
usaram os secretos para construir um videojogo muito simples, mas que ao mesmo tempo os sensibilizava para estas questões da segurança digital e da identidade digital. E foi também um projeto de muito sucesso. Nós estamos à espera da continuação, mas acho que há problemas com o financiamento e com que estamos um pouco no limbo. Mas é um projeto também bem interessante. E que tem essa ligação ao meio académico e à investigação, porque é um projeto de investigação associado. Uhum. Carlos, deixo aqui a sugestão para falarmos com esse investigador da Lusófona. E eu, do meu lado, posso ver o que é que, com empresas na área da tecnologia, se os estimulo a apoiarem e a financiarem essa investigação. É o contributo que eu posso dar, mas parece-me bastante interessante e vamos falar sobre isso, está bem? Uhum. Entretanto, o António João Silva também já se juntou a nós. Boa noite, António João. O António João também, eu ontem em brincadeira com ele, dizia que ele está a procurar ter o prémio da assiduidade aqui assim nos lives. O Rui Silva diz que isso seria uma excelente ideia. Eu não sei a que é que ele se teria a referir. Isso se é a última... Já foi há um bocado, isto já foi há um bocado. Ele deixou agora aqui outro comentário, deixem-me ver o que é que ele adianta. Acho que uma coisa não tem a ver com a outra, bastava só criar umas regras. Os alunos tinham de ter uma média à portuguesa e matemática para poder participar em atividades com acesso à tecnologia. Assim, seria uma forma de estimular os alunos a estudarem mais português e matemática. Ou seja, vai um bocado de encontro ao ter mais tempo de PlayStation, não é? Pelo menos sim, entendi sim. Assim esta observação. O Rui Silva, entretanto, se puder explicitar o que era a excelente ideia que se referia há bocado, só para a gente, como já foi há uns minutos, não é? Há 12 minutos, para a gente apanhar isso. O João Maruta diz que este tema é um pau de dois bicos. Isto é tudo muito bonito e concordo que desde que tenha idade se tenha contacto com a tecnologia. Aliás, é de acordo com o tema aqui em debate, isto chama claramente a atenção dos miúdos, mas depois vamos ter o reverso da medalha, miúdos que não sabem escrever, erros ortográficos, atrás de erros e preocupação e preocupante adição aos videojogos. Comentas, Carlos? Há jogos que ensinam a escrever. Por exemplo, isso que foi como ocorreu. Foi como ocorreu. Um exemplo engraçadíssimo que eu, nas minhas formações, costumo usar para a aprendizagem de línguas, que nem exige, não é? Apenas exige um computador ou um tablet com acesso à internet, que é o Lyrics Training. Lyrics é de letras, não é? As letras de músicas. E aquilo é uma plataforma gratuita, nem exige registro nenhum, e que os alunos têm por trás um videoclipe musical do YouTube. E que a letra da música é transcrita em baixo, mas com espaços em branco. Em que a criança tem que completar o espaço em branco e tem que escrever a palavra correta. Em qualquer língua, nós podemos escolher a língua que quisermos. Eu, inclusivamente, no meu agrupamento, é usado com português para estrangeiros para eles aprenderem a escrever o português. Portanto, aparece-me e eles memorizam a letra da canção, não é? E veem qual é a palavra que falta ali. E portanto, eles depois vão escrever a palavra. Os vídeos podem ser também usados para ensinar a escrever. Claro. E a questão da adição aos videojogos. Há jogos, eu recordo, desculpa interromper-te só, eu recordo que há uns tempos atrás, há uns anos já, eu trabalhei com um miúdo, normalmente ao final da tarde, tipo assim, uma hora por dia, a ajudá-lo. Ele tinha necessidades educativas especiais, era neto de uma vizinha da minha sogra, estava a perder terreno, não é? Em termos escolares, não é? E a avó pediu-me se eu podia ajudar. E eu usava um pouco isso, eram jogos educativos que no final, digamos, dos últimos minutos de eu estar com ele, eu os usava como prémio. E tinham exatamente essas questões de apontar os erros, de escrever palavras, de palavras cruzadas, que exercitavam exatamente a questão da escrita correta e isso, não é? Portanto.
Até a questão do jogo da forca, por exemplo, que nós jogávamos em papel. Então, era um dos jogos que ele usava. Uhum. E a Ana Paula Oliveira acrescenta que os erros ortográficos não têm nada a ver com a tecnologia. Concordo plenamente com o que o Carlos está a dizer. A Maria José Pereira também acrescenta, pois, estamos a falar de uma biblioteca que é uma referência. Parabéns, Carlos. Pois, Maria José, mas o que a gente traz aqui o Carlos é para ver se a gente consegue, digamos, criar o bichinho para isto ser replicado noutras bibliotecas. Portanto, porque passa a haver mais referências e que passa a haver mais Carlos Pinheiros, não é? A gente precisa de mais Carlos Pinheiros, não é? E acho que isto era o que tínhamos aqui assim de comentários. Não tenho aqui outro, acho eu. Não, este já o tinha mostrado. Eu ia te pedir uma coisa, Carlos, se tu depois nos pudesses deixar aqui em comentários o endereço desse Lyrics Training. Para as pessoas também poderem, depois, não precisa de ser agora, depois do live. Uhum. O João Maruta acrescenta, entretanto, Rui Silva, concordo com isso, muita regra, e não era necessário restringir, mas ter cuidado nas consequências que esse uso poderia ter. E depois ter muita atenção ao tempo que se passa em frente ao dispositivo tecnológico. Imagino que essas questões sejam levadas em linha de conta. Aliás, como estavas a dizer, os alunos têm um tempo para usar a PlayStation na biblioteca e que não havia de ser muito, porque só há uma PlayStation para uma biblioteca. Eu imagino que não haja problemas de excesso de tempo de utilização. Portanto, isto funcionava como um prémio, e imagino também que tenham limites à utilização. A generalidade das bibliotecas, aliás, tem, porque tem um número limitado de dispositivos e cria, digamos, tempos limites de utilização. Imagino que seja o mesmo com a vossa, não é? Uhum. Uma questão agora, acho que de alguma forma já abordaste a questão de como implementar a gamificação na escola. Estes dois exemplos que destes cobrem já, digamos, um bocadinho isso, não é? E a outra questão será, e que ferramentas é que nós temos para poder implementar essas estratégias, digamos, de gamificação? Há inúmeras ferramentas, não é? Isto, quase todos os dias aparecem ferramentas novas. Eu há uma que, mesmo que eu sei, mas eu não domino bem as tecnologias e não sei o quê. Há uma, eu quando comecei a usar gamificação já com tecnologias, eu comecei com o PowerPoint. E era um PowerPoint tão simples como este. Era um PowerPoint em que eu tinha 30 retângulozinhos, numerados de 1 a 30, e que cada retângulozinho remetia para um diapositivo. Portanto, tinha um link para outro diapositivo. Então, eu pedia aos alunos para escolherem um número. Eu escolhia um número, eu clicava naquele número 1, o número 2, e aquilo ia para uma pergunta. Portanto, uma espécie de sorteio de perguntas, uma coisa de há 20 anos, talvez, quando começou a aparecer o PowerPoint. Aliás, até há um PowerPoint que ensina a fazer jogos com PowerPoint. Portanto, há muitos jogos muito simples que podem ser feitos com o PowerPoint. Depois, uma das ferramentas que é mais usada em Portugal... Posso só dizer uma coisa, Carlos, estás a referir o PowerPoint, e há jogos, por exemplo, como aquele conhecido jogo televisivo, o Quem Quer Ser Milionário, existem templates de PowerPoint que nós podemos modificar as perguntas. Exatamente. Podemos fazer um jogo de Quem Quer Ser Milionário em que as perguntas são só sobre uma disciplina, por exemplo, ou sobre um tema ou um tópico de uma disciplina. Há um outro também que é nos Estados Unidos, é muito popular, cá tenho a ideia que também nunca passou, que é o Jeopardy, que é um jogo muito popular nos Estados Unidos, e que se nós procurarmos, existem templates já pré-formatados, que aquilo é mudar e tal PowerPoint todo feito para ser um jogo, não é?
Desculpa interromper. Outra ferramenta muito usada, sobretudo no primeiro ciclo e no segundo ciclo, é o Secrets. Mesmo aquelas iniciativas de programação no primeiro ciclo, habitualmente usam o Secrets. Nós, com o Secrets, aliás, muito do que os formadores nesta área fazem é desafiar os alunos para criarem um jogo. Portanto, é possível também criar um jogo com o Secrets. Agora, inclusivamente, até uma aplicação para dispositivos móveis que ainda torna mais simples a tarefa de criar um jogo. Depois há uma ferramenta da Microsoft, que é o Kodu, chamado Kodu Game Lab, que permite também criar videojogos, ou mesmo o Project Spark, que já é uma evolução do Kodu e que oferece também essa possibilidade de criar videojogos. Depois há outras ferramentas, o RPG Maker, já para algumas delas pagas, não é? Obviamente ferramentas pagas, mas permitem criar videojogos. Há também uma ferramenta interessante que eu, por acaso, não foi esta que eu usei para criarmos as tais medalhas, mas há uma ferramenta da Fundação Mozilla, que é o Open Badges, e que permite criar medalhas. Aliás, muita formação que eu faço, sobretudo lá fora, já usa este sistema do Open Badges com a atribuição das medalhas no backpack. Agora, para criar estas atividades gamificadas, não é? Já não devido ao respeito para criar atividades gamificadas, há muitos exemplos. Aliás, estes que eu vou falar, a maior parte dos que nos estarão a ouvir conhecerão, porque têm curiosidade por estas questões da tecnologia. Eu já falei deste Lyrics Training, que é muito simples, não exige nenhum trabalho da parte do professor, é só selecionar os vídeos, muitas vezes os próprios alunos poderão selecioná-los. O Socrative, que é para criar exercícios de pergunta e resposta, também com elementos de gamificação. Ou o Kahoot. O Kahoot é talvez a ferramenta mais usada nas escolas portuguesas. Uhum. E que qualquer, desde o primeiro ciclo até ao secundário, eu os últimos anos que dei aulas foi ao 12º ano e eles adoravam o Kahoot. Quase todas as aulas usava, nem que fosse mesmo para a final de aula, um exercício no Kahoot. O Quizizz é uma ferramenta também semelhante ao Kahoot, com algumas qual? Quizizz. Quizizz. Sim, com dois Zs no final. Quizizz. Okay. O Plickers, penso que alguns conhecerão. O Plickers é uma espécie de Kahoot, mas sem dispositivos. Sobretudo em escolas onde os alunos não têm dispositivos, ou a própria escola não tem dispositivos, nós podemos criar também uma atividade de jogo, pergunta-resposta, com o Plickers e os pequenos cartões que nós podemos imprimir e distribuir aos alunos. E há uma também agora muito conhecida e bastante completa e que permite criar mesmo já quase que uma plataforma gamificada, que é o Classcraft, e que muito interessante, ela tem uma versão paga e uma versão gratuita, mas mesmo com a versão gratuita já é possível criar algumas atividades bem, bem interessantes. És capaz de repetir o nome dessa última? Classcraft. De arte, não é? É. Uhum. Ok. Ana Paula Oliveira está-nos aqui a dizer que o Quizizz como trabalho de casa é um espetáculo. O Rui Silva deixou-nos aqui assim o link para o Open Badges. Open Badges. Eu vou também procurar aqui os links destes outros também para deixar no final. A Ana Paula Oliveira diz-nos ainda que, como bibliotecária, tenho acompanhado miúdos do primeiro ciclo que não usam tecnologia na sala de aula, só usam lápis e canetas, e os erros ortográficos são de bordar aos seus. Portanto, o problema dos erros... Não depende da tecnologia, não é? Exatamente. Portanto, há de haver outras questões aqui assim, que estão na origem, digamos, dos miúdos fazerem muitos erros ortográficos. Já agora, também a minha percepção, e tenho exemplos disso na família, os problemas dos erros ortográficos vão para além da idade, porque tenho pessoas da minha idade e mais velhas que também dão erros ortográficos, e nós hoje, muitas vezes, tomamos por referência, digamos, aquilo que vemos escrito, e hoje em dia a maior parte daquilo que vemos escrito é na internet, e as pessoas, quando escrevem na internet, não têm tantas preocupações
quando estão a escrever, digamos, em ambientes mais formais, como sejam nas empresas e coisas assim, nesse género, se bem que também aí apanhamos igualmente muitos erros ortográficos. O João Maruta, ainda relativamente a uma questão que nós estávamos a falar, da questão do tempo de utilização, que eu dizia que provavelmente na biblioteca do Carlos Pinheiro haveria tempos de limitação e limitação de tempo de utilização e que isso não seria um problema. Eu, não tem problema, desculpe, mas o tempo que os miúdos passam em frente ao PC a jogar, em vez de estarem com uma caneta na mão, provoca certas consequências que são de bradar aos céus. Claro, nós não estamos a dizer que os tempo excessivo de utilização não é isento de problemas. Aliás, já tivemos aqui exatamente convidados a focarem-se exatamente nos problemas que resultam, sobretudo, do jogo não de uma forma não controlada, da dependência e da adição, não é? Entretanto, o Rui Silva também acrescenta que quem quiser o manual do Quizizz tem aqui um PDF da Câmara Municipal da Lourinhã e deixa-nos também esse link para o manual e que será também uma ajuda. Se tiverem também questões ainda a colocar, estejam à vontade para o fazer. O Carlos disse numa série de questões que nos enviou, referiu o exemplo de gamificação numa escola portuguesa, mas acho que isso já foi coberto aqui assim com o exemplo que deste da tua escola. Estou correto, não estou, Carlos? Sim, esse era o exemplo, sim. Okay. O João Maruta esclareceu que o que eu estava a dizer não era relativamente a um comentário nosso, ou meu, ou teu, mas sim a um comentário de outra pessoa que está a acompanhar. E a Rosa Nunes diz, para evitar tantos erros ortográficos, é incentivar a leitura. E esse é um dos trabalhos a que tu te dedicas, não é, Carlos? Exatamente. Aliás, uma daquelas experiências de gamificação que era ler mais, chamava-se ler mais para jogar, porque eles só ganhavam tempo de jogo se tivessem lido a obra e se tivessem respondido mais rapidamente e mais com mais acertos a um questionário sobre a obra. Portanto, era ligar a leitura ao jogo. Lês primeiro, respondes a um questionário sobre a leitura e depois ganhas tempo para jogar. Portanto, aqui, no fundo, seriam os melhores leitores e também os melhores escritores, obviamente, porque para saber escrever bem é necessário ler muito, aqueles que ganhariam tempo de jogo. Agora diz-me uma coisa, dos diversos links que enviaste, o manual de instruções de literacia digital, queres-nos dizer alguma coisa brevemente sobre este recurso? Este foi um projeto que foi financiado pela Fundação Carlos de Rubenquian e que foi, é um portal sobre a literacia digital, que foi produzido por um conjunto de especialistas nacionais e internacionais sobre literacia digital e que depois a Fundação Carlos de Rubenquian entregou à RBE. Entregou-o no ano passado. Eu e o Jorge Borges, também da Rede de Bibliotecas Escolares, ficámos com a função de uniformizar um pouco o portal, porque aquilo tinha sido para aí uns 12 especialistas a produzir conteúdos para lá. Nós tivemos este trabalho de quase meio ano de uniformizar conteúdos e de adaptar algumas dos recursos que lá estavam. E depois também, entre janeiro e março deste ano, já de 2019, fomos a praticamente todas as capitais de distrito fazer a apresentação do portal. Sobretudo para professores bibliotecários, mas também para muitos professores. Tivemos mais de 1.200 professores nestas sessões de formação. E isto é um portal que tem diferentes áreas de literacia e depois para cada uma das áreas tem recursos, tem sugestões de atividades e tem também uma área de responder, em que há pequenos testes para os alunos verificarem se aprender alguma coisa. Isto foi pensado um pouco para utilização autónoma dos alunos, né, para eles, é um manual sobre literacia digital,
mas nós sabemos que até o próprio portal também não é muito apelativo visualmente. Isto supõe sempre a mediação de um professor. O professor bibliotecário, ou o professor de uma da disciplina de cidadania, agora, por exemplo, ou outro professor qualquer na área da literacia e dos média, poder pegar no portal e explorar uma área ou várias áreas e fazer algumas das sugestões de atividades que nós temos lá. Sim, senhor. O Abílio Carvalho, entretanto, diz, se falarmos de excesso, tudo em excesso faz mal, e é um facto. Sim, né? E o Rui Silva, relativamente à questão dos erros, diz: ler é importante para evitar tantos erros ortográficos, mas mais importante é ter bons professores de português e de outras línguas que obrigam o aluno a escrever corretamente desde muito novos. Outro dos recursos que enviaste tem a ver com apps para a educação. Sim. Queres também dizer alguma coisa relativamente a isto? Este é um repositório de aplicações com potencialidades educativas. Também foi um desafio que a Rede de Bibliotecas lançou, de criar uma espécie de uma biblioteca de aplicações. É um portal onde está listado um conjunto de categorias, muitas relacionadas com as disciplinas escolares ou com diferentes áreas do currículo, e clicando aí, tens acesso depois a um conjunto de aplicações. Todas elas foram testadas, não é? Pelo menos no momento, o portal já tem três, penso que chegará para o quarto ano, pelo menos no momento em que ela foi disponibilizada no portal, ela estava operacional e tinha uma potencialidade educativa relevante, que foi testada. O que é um portal que está em atualização, neste momento estamos quase já a chegar às 500 aplicações listadas. Né? Uau, isso é mesmo muita coisa. Temos sempre um link para fazer o download, seja para qualquer um dos sistemas, seja para iOS, seja para Android, e tem também a indicação de o preço, se é gratuito ou qual é o preço a que estava no momento, porque isto também varia muito no momento em que foi listada o preço daquela. Claro. O Evaristo Moreira também está connosco. Olá, boa noite, Evaristo. Os frequentes receios dos efeitos das tecnologias manifestados utilizando as mesmas, este evento é um bom exemplo dos benefícios do digital. Não sei se já foi referido, pois não estou a assistir desde o início, mas a utilização da Khan Academy tem tido efeitos espetaculares no ensino da matemática. De facto, uma aplicação. Exatamente. Uma plataforma bem interessante. E é um bom exemplo de utilizar a gamificação, não é? Porque a própria plataforma Khan Academy está gamificada. É um bom exemplo. Assim, obrigado por essa intervenção. Assim, Khan Academy é um exemplo. Aqui uma nota também para deixar aí assim o link. Outro recurso também que nos mandaste foi um sobre linha de leitura, um blog de leitura e literacia. E tenho ideia que é, digamos, mais um blog, digamos, pessoal, ou estou enganado? Sim, é um pouco para dar apoio aqui aos meus professores bibliotecários. Sou coordenador do Interconselho aqui do Conselho de Cascais, então é um blog onde eu divulgo recursos e eventos, tem como público-alvo mais aqui os meus professores bibliotecários de Cascais. Todos. Outro recurso também é aquele, digamos, onde eu te acompanho mais frequentemente. É o Gamificação na Sim, educação. É o grupo do Facebook, sim. No eu convido Facebook. Também todos os que ainda não são membros a tornarem-se membros. Nós aceitamos toda a gente. Portanto, embora o grupo seja fechado, nós aceitamos toda a gente. Portanto, eu e muitos colaboradores partilhamos aí recursos relacionados com a área da gamificação. Naquele recurso que há pouco falaste, da apps para a educação, também existe lá uma secção de gamificação, onde estão listadas as principais aplicações sobre gamificação que estão disponíveis nas diferentes lojas, na iOS e na Play. Sim, senhora. Entretanto, eu ia-te lançar aqui assim, vou ter que fazer, digamos, à presente, neste, já estamos a chegar mais ou menos ao final, estamos já com 1h20 quase, e ia-te deixar aqui uma pergunta para reflexão, enquanto eu apresento o próximo Facebook Live da próxima semana.
E a pergunta que te vou deixar é, para um professor que queira empregar estratégias de gamificação com os seus alunos, por onde é que ele pode começar? E enquanto não responda já, vai refletindo, digamos, na resposta, enquanto isso eu vou falando aqui assim do Facebook Live que temos para a semana, ok? Ok. Então, para a semana vamos ter connosco o engenheiro Francisco Lavrador Pires, que vai abordar um tema extremamente interessante, que é Dark Web Schooling, das ameaças à internet aos desafios do blockchain. E lembrei-me de o convidar, porque o convite foi feito talvez há pouco mais de um mês, na altura em que saiu um relatório que referia as fraudes que ocorrem em contexto académico, resultante de alunos que, através da Dark Web, acedem a ferramentas que depois lhes permitem entrar nos sistemas informáticos das escolas para modificar notas e coisas assim nesse género. E portanto, pareceu-me que seria interessante uma pequena conversa que na altura tive com ele, de o convidar para vir falar sobre este tema, que se prende não só com a fraude académica através também da internet e das ferramentas que a internet disponibiliza, e que à primeira vista podem, para um aluno que recorre a estas coisas, parecer que é uma maravilha porque lhe permite mudar a nota, na realidade pode metê-lo em sérios trabalhos na medida em que poderá estar a praticar um crime. E tudo isto tem ligações à questão vasta que tem a ver também com questões relacionadas com o plágio e não só, e que tem a ver também com questões relacionadas com, há estudos, por exemplo, que fazem uma inter-relação grande entre os níveis de corrupção dos países e os índices de fraude académica. Portanto, é importante nós estarmos atentos a estas questões, e esta será a última, o último Facebook Live deste mês. Vou-vos deixar só uma dica, digamos, para o mês que vem. O mês de outubro é assinalado como o mês europeu da cibersegurança, e em alguns países também como o mês da prevenção e do combate ao bullying. E eu decidi, durante o mês de outubro, fazer uma série de Facebook Lives sobre o tema do cyberbullying e de temáticas relacionadas com o cyberbullying, e pela primeira vez, para além de termos oradores de Portugal, convidados de Portugal e também do Brasil, vamos ter alguns dos lives que vamos fazer, não vão ser em língua portuguesa, porque vão implicar convidados de França, convidados dos Estados Unidos, e que não dominam o idioma inglês, mas que têm ideias interessantes para partilhar connosco e com quem nós podemos também aprender alguma coisa. Dito isto, Carlos, o que é que tu recomendarias então a um professor que queira começar a dar os primeiros passos no emprego de estratégias de gamificação com os seus alunos? Olha, eu acho que a primeira questão seria compreender aquilo que se quer, compreender o problema que se tem. Vai-se implementar a gamificação para quê? Se é para aumentar a motivação dos alunos, é para diminuir a disciplina, é, por exemplo, para demonstrar que o ciberbullying não é aceitável na escola, ou para ensinar um conteúdo particularmente difícil da disciplina. É importante também que o problema deve ser visto do ponto de vista do aluno, não do ponto de vista do professor. Isto é, se o aluno não entender que é um problema de indisciplina na turma,
não serve de nada adotar uma estratégia para resolver esse problema, porque se ele não entende isso como problema, ele não vai resultar. Depois, é importante desenvolver essas ideias para o jogo. Pensar na mecânica do jogo. Habitualmente, quando se fala de gamificação, fala-se da tríade PLB, as iniciais PLB, que em inglês são Points, Leaderboards e Badges, que é qualquer coisa como um sistema de pontos, né, os pontos. O Leaderboards é um sistema de ranking e os Badges é um sistema de recompensas, com medalhas ou com crachás. Também se dá, às vezes, também se adiciona este elemento um sistema de níveis e um sistema de desafios e missões. Agora, tem que haver sempre um sistema de pontos, um sistema de rankings, isto é, o aluno tem que saber, em determinado momento, o nível que já atingiu, qual é que é a sua posição relativamente aos outros, e tem que haver uma recompensa. Se é um jogo, tem que haver uma recompensa intermédia ou final, convém que haja também algumas intermédias, sobretudo se o jogo se prolongar muito, muito no tempo. E depois, há alguns erros que é importante evitar. E um dos principais erros é o de nós não pensarmos que a gamificação torna qualquer tarefa divertida. Isto é, se a tarefa for entediante, não é pelo facto de a gamificarmos que ela se vai tornar divertida. Portanto, se a tarefa for entediante, o aluno vai sempre vê-la como entediante, por mais que nós tentemos gamificá-la. E a gamificação, para funcionar, precisa de ser bem elaborada. Não podemos ser uma coisa desgarrada, uma coisa que aparece ali descontextualizada. Ela tem que ser bem, tem que ter aquele sistema, os pontos, o sistema de rankings e o sistema de recompensas, e que tem que ser motivadora para os alunos. É também importante que nós testemos sempre isto antes de o... Nem que seja uma coisa muito simples como um questionário no Quizzes ou no Kahoot. Convém sempre testá-lo, porque se alguma coisa corre mal, um aluno dá uma resposta, o sistema anuncia como é errado uma resposta que o aluno tem certeza que acertou, isso é péssimo. É frustrante para o aluno. Claro. Tal como também ter em conta as condições tecnológicas da escola, sobretudo quando usamos tecnologias, mais uma vez reforço que podemos usar gamificação sem usar tecnologias, mas se usarmos tecnologias, ter em conta as condições tecnológicas da escola, as condições da rede, as condições dos equipamentos. Se usarmos os equipamentos dos alunos, ter sempre alguns equipamentos de reserva para evitar que se faça esta distinção entre os alunos que têm equipamentos muito bons que funcionam sempre e outros que têm equipamentos mais ou menos que por vezes falham e que habitualmente são os mais necessitados. E se nós não tivermos um equipamento de reserva para esses alunos, estamos a criar uma desigualdade onde já, ou melhor, a reforçar uma desigualdade onde já existe desigualdade. Ter em conta estas questões todas e ter em conta também os alunos com necessidades educativas especiais. Nós, todas as turmas, praticamente, temos alunos com necessidades educativas especiais. Ter em conta que se nós vamos programar uma tarefa que exige competências que esse aluno não domina, temos que ter em conta isso e criar ou um sistema alternativo ou criar tempos de resposta diferentes para esse aluno. Portanto, no fundo é planificar. E uma boa maneira de começarem, uma vez que estamos a transmitir em direto no Facebook, é aderirem ao grupo Gamificação na Educação. Eu não sei se há mais alguém que queira fazer alguma pergunta ou algum comentário antes de encerrarmos, enquanto... ver se alguém diz alguma coisa, agradecer-te também mais uma vez teres aceito o convite e teres reservado esta já hora quase e meia para estares connosco numa altura em que a gente já nos apetecia estar a descomprimir e não a trabalhar. Um grande obrigado por teres aceito o meu convite. A todos aqueles que nos estão a acompanhar também, um abraço de boas noites. Obrigado por terem estado connosco. Se estão a ver este vídeo em diferido e não em direto, bom dia, boa tarde ou boa noite, consoante a hora a que o estiverem a ver. E não se esqueçam que para a semana terça-feira, 24 de setembro,
vamos falar sobre dark web schooling e sobre fraude académica. E é isto, Carlos, muito obrigado pela tua presença. Tito, e parabéns por esta iniciativa, excelente. Não, então eu é que agradeço a quem obrigado. Colabora comigo, que eu sozinho pouco conseguiria fazer. Um grande abraço para ti, um grande abraço e boas noites a quem nos acompanhou e até à próxima terça-feira.